Eu tô apaixonado por esse liquidificador que eu comprei aqui na Shopee. Sério, gente, esse liquidificador é tudo. Além de gigantesco, cabendo até 2 litros, ele é muito lindo. Conta com modo de gelo e de auto-limpeza, além de 12 velocidades. Repara aí a facilidade que ele liquidifica um monte de morango congelado, manga congelada com leite, que inclusive fica uma delícia, gente. Eu sempre tomo antes de ir treinar. E o modo de auto-limpeza é magnífico, gente. Olha só, você simplesmente coloca um pouco de água, coloca no modo de auto-limpeza e olha como ele já fica muito mais fácil, sem aquelas partes que ficam grudadas no fundo. E ó, o precinho tá maravilhoso aqui na Shopee Video.